just wanna say that I feel that our love is real. Maybe we should hurry up and seal the deal. Graças a Deus. Amigas aqui do canal Ideias da Branca, sejam todas muito bem-vindas. Espero que esteja tudo bem convosco. Comigo está tudo bem, graças a Deus. Uma vez mais nos encontramos aqui para trazer algumas novidades. Não muitas, mas algumas. Mas antes de mais, eu quero vos agradecer pelo carinho, pelo apoio, pela vossa subscrição, pelo vosso like, pelo vosso like e pelos comentários. Embora não tenha havido muitos, mas houve alguns. Portanto, espero que futuramente haja muito mais e que vocês que se congreguem aqui no meu canal. É assim, eu tinha deixado a amostra desta camisola que eu fiz, que bem fresquinha, com este fio bem fresquinho, e deixei uma sugestão, se quisessem ver como é que eu fazia, que deixassem, portanto, o vosso comentário. Ninguém se manifestou, por isso eu não avancei, mas quero mostrar como é que está. Portanto, está assim a minha camisola atrás, acho que é bem discreta, muito bonita, muito fresquinha e acho que fica mesmo bem. Portanto, estou mesmo satisfeita. Quer dizer que já comecei um outro trabalho, também em fio de algodão, só que desta vez vai ser um casaquinho, porque eu não tenho um casaquinho assim de malha para vestir assim numa estação ou mesmo nos dias de verão, mas que a gente vá à noite dar uma volta e que fique mais fresquinho. Um casaquinho fica sempre bem e eu, muito sinceramente, não tenho. Tenho um só de 3 quartos, mas assim, manga comprida, não tenho. Eu estou a fazer. Mas pronto, as novidades não são só essas. Portanto, vou mostrar aqui o que é que recebi de Temu. Foi esta, que é o colar e os brincos. Vou mostrar também o picador de carne de bifes, que eu acho espetacular, é muito bom mesmo, gostei muito. As medidinhas para bolachinhas, assim, pouco mais. Foram poucas coisas, mas coisas úteis.
aproveitámos o feriado e fomos dar um passeio. O dia estava assim meio chuvoso, meio sol, enfim, é aqueles dias assim, tão depressa faz sol como chuva. Então fomos dar uma volta pela Floresta Negra. Eu mostro aqui alguns vídeos, pequenos vídeos da beleza das montanhas, das casinhas e das cabritinhas e dos cabritinhos que eu filmei pouco, mas filmei e vou deixar aqui para vocês, para que vocês vejam. Depois, pronto, é uma pequena lida doméstica, algumas coisas domésticas, também mostro como é que eu faço a sopa, neste caso foi o caldo verde, na minha máquina, na Múcio Cozinho. Mas pronto, se vocês tiverem e que tenham dúvidas, é só uma questão de respeitarem aqui o canal. Não se esqueçam de visitar também o outro canal que eu tenho, que é o tal canal Ideias da Branca, que nesse caso passou a ser só um canal de culinária, embora eu não seja cozinheira, como eu já tenho dito, mas eu tenho que cozinhar e gosto de o fazer, então por que não partilhar convosco algumas ideias também aqui. É isso que eu tenho para mostrar. E vou mostrar também um pouquinho daquilo que eu estou a fazer, portanto, ainda está em início, mas eu vou mostrar a vocês aqui. E é assim, espero que gostem, que fiquem comigo até ao final. Não se esqueçam de deixar o vosso like, se ainda não é inscrito, se está aqui pela primeira vez, subscreva-se no canal, ative o sininho para receber todas as novidades que são colocadas aqui e, olha, deixar o seu comentário. Agora, sem mais conversas, vou mostrar aquilo que já estou a fazer, que é isto. Comecei este pontinho. Sei isto, estou a fazer em agulhas circulares porque vou fazer o casaco todo por inteiro. Não quero costuras nas laterais, por isso estou a fazer assim. Portanto, parece muito grande, mas não é. Portanto, este ponto é um ponto muito simples, mas depois vocês vão ver, isto é só o cos. Se vocês quiserem ver como é que eu faço o casaco, é só uma questão de comentarem aqui. Deixem o vosso comentário dizendo assim, eu gostava de ver ou gostava de aprender como queira. Portanto, eu terei todo o gosto em mostrar aqui o ponto e como é que eu faço. Então, é assim, vamos partir então para o vídeo. Vou deixar alguma música, visto que eu já expliquei a maior parte das coisas. Então, vamos ficar com a música e com as imagens. Espero que gostem, despeço-me já, agradecendo desde já o facto de estarem aqui comigo até ao final. Obrigada a todas e até ao próximo vídeo. Tchau, tchau, beijinho e até ao próximo. Like they all taught me, but nothing makes sense anymore. Está muito bonito, eu gosto. Está muito giro.
estou a filmar e estou a ver o canal da Susana Lopes. Gosto de a seguir, gosto muito dela, da família dela, acho espetacular. Então, estão a ver. Hoje vou fazer caldo verde aqui na minha máquina, por isso é que eu estou a descascar as batatas. Vais fazer aqui o caldo verde porque é fácil de fazer, mesmo muito fácil, e fica uma maravilha. Então, colocar aqui as batatas a cozer. Vou pôr no sal. Deixa uma colherzinha pequena, não se assusta. Vou então colocar aqui. Ai, não é esta? É esta que eu vou colocar. Agora está a cozer, ela já desliga e eu já volto. Quero dizer que eu disse no outro canal que quem quisesse ver a receita completa do doce de tomate que fosse ao tal canal. Esqueci de dizer o resto do nome. O tal canal, o Cantinho da Branca. Eu vou deixar o link desse canal aqui na descrição do vídeo. E deixei no outro também. Mas pronto. Só depois é que me apercebi que não tinha dito o nome do canal completo. Bem, este doce está uma maravilha. Eu não aprecio muito doces assim no pão. Só se for assim numa tostazinha ou comer assim. Uma maravilha. Está mesmo bom. Frasquece até há dias, não é? Isto não pode ser assim. Sou sozinha a comer. Meu marido ainda não provou. Já lhe disse a ele, se não provas, qualquer dia ficas sem doce, se não chegas a provar. Bem, vou fechar um saco. Ai, estas coisas estão mesmo boas. E assim, nós aproveitamos o resto de pão que sobra, que eu detesto deitar alguma coisa fora, não deito nada fora, aproveito a tostas ou com o ralado. Às vezes até para fazer umas fatias douradas ou torradas da manhã. Aproveito sempre tudo. Então, são servidos. Maravilha. Muito bom. A batata já cozeu. You know it still hurts a little bit, but not that much. Cause if you want somebody else, who am I to judge? I've been thinking about you all the time, but that's alright. I'm starting to get used to it, think I'll survive. I met you in the summer, when you left it was cold. Said we loved one another, guess that we were wrong. I met you in the summer, our love was out of control. Agora é só esperar um pouco para depois me deliciar a comer esta maravilha de caldo verde.